Bom dia, pessoal! Bom dia, muito bom dia, minha gente. Pessoal, estamos aqui mais uma vez aqui no terreno do primo Jadiel e a gente vai fazer a fogueira de São João. Hoje vai ser na moda antiga, né, velho? Hoje é na força do machado, ó, aqui, ó. O pai já tá com o Aqui é o machado rei ali. do machado aqui, viu, né? É. Agora vamos pegar a segunda. Diga assim, já foi. Vamos lá. É. Tá pegada aqui. Vamos lá. É o rei. Mas, rapaz, eu ganho fininho, deixa até miolo. A jaqueira antiga, né? É, olha. É, olha. É justiça mesmo, seca. É. Dona frente, né? Você pegou lá do lado assim, né? É mais fino, né? Opa, Patrícia. Ah, Patrícia chegou. Patrícia. Meu machado tá cego, viu? Tá nada. Tá embuchando, né? Vamos, arranca com a mão, vira as coisas por forma que ele quebra. Olha, Aí. essa aqui tá boa, viu? Tá bom, até de fundo. Olha, vai rolar aquela ponta ali, subindo ali, ó. Tá sequinha. Essa aqui que é boa. Ah, essa aí tá primeiro, né? Qual? Eu vou passar isso aqui. Aquela ponta ali, ó. Aquela lá? Sim. Olha o outro seco. Tá seco isso aí? Também tá, ó. Com a casca tá largando. Bate machado nela aí, não é eu? Tá seco, amor. Só isso aqui já dá uma fogueira, olha. Agora aí dá uma fogueira graúda, né? Vai dar um bocado de trabalho aí, viu? Tá. Dá uns trabalhos pra cortar carne, né? Isso. É. Dá na moda aí, Um viu? violão desse aí. É. Tá tava bonito aí, viu? Tá. Dá até uma mesinha. Dá mesmo. Tá debaixo do pé de fruteira. É mesmo. Rola aí umas 3 tábuas meio finas. É. Né? A mesa é bacana mesmo. Aí tu varou tudo aqui. Pô, é, não. Tá, modo liberar esses pés Os pés de bandeira, é. Isso é. O mal foi, né? Só ficou feio a coivara aí, ó. E a fogueira? Você vai fazer a fogueira? Vou ter que ajeitar aí pra mais tarde. Esse tem tempo, né? É, porque tem que ser logo hoje, né? Porque aí terça-feira o carro já tá desocupado. Já tá desocupado, é. Não consigo fazer hoje, domingão. É. E bora fazer a fogueira. Foi Bill que veio pegar o carro daqui, foi? Foi? Carro de boi. Carro de boi. Mas levou só os verdes, não foi? Não, ele deixou os secos, deixou os melhor. Foi. Acho que ele não se ligou, não. Que tinha os secos, né? É. Boi aí seco. Tava morrendo, pé de jaca, né? Ah, morto já. Tá vendo? Tem Tá- pezinho aqui, né? Tem. De quê? Banana. Bananinha. Ele mandou só uma coisinha. Só dei só a batata, foi. Foi. Aí nasce o pezinho. Aí saiu, o pé já tinha caído em cima dele, né? Aí eu cortei embaixo no tronquinho e ele tá brotando. Tá brotando de novo. Ele sai de novo. Olha, tem uma aqui, isso aqui já tá no tamanho certo aqui, olha. Aí, beleza. Pô, já tá bom. Gosta de elevado, né? A 2 reais, não puder. Sabe o certo, não é? O certo é nós botar logo um bocado ali embaixo, depois botar tudo ali embaixo na cancela. Lá na facarradinha bem feita, né? E pra descer aqui com tudo, nós desce, mas acho que deve ser maneiro. Mandei que tá seco, é. É. Errado, hein? Bora fazer.
Vamos fazer. Pronto, pessoal, que a gente já tirou aqui. Vai ser essa aqui, ó. Já rolou todinho. Bora botar pra baixo agora pra gente levar. Nossa casa lá. Leva metade, vamos buscar metade. Era bom outro carrinho de mão, não era que é aberto. Ficou lá em casa. Olha a tua casa, né? É. Levava tudinho aquele. É? Leva tudo. Esse aqui também leva. Atacando por cima. Uma corda. Ali. Vai levar? Bora fazer aqui a carrada da carroça. Vai sair de outro, não vai? A gente já tem um lá. Olha, cada tora, gente. Olha. O motor é bruto, né? Pra serrar aqui. Vem da roça. Vai lá o machado. Vai amarrar não, né? Vou levar só tela na cancela. Não precisa amarrar não, que pouquinho. Leva até ali na cancela. E lá eu dou a rodeio, gente. Até nessa casa. Cada tora é boa, é. Sequinha. Que é a madeira muciça, viu, gente? Vai queimar a noite todinha, vai amanhecer o dia. Pronto. Isso aí já dá pra gente fazer lá. Nossa fogueirinha de São João. Vai vir subindo ali já. Pegar outra. Ó, pessoal, essa tora aqui que eu achei ali. Mas falou que também é grande que ele queria rolar aqui. Isso aqui é rojão, viu? Pra rolar ela aqui, né? Sim. Vou dar um começo de termina, viu? Quer apoiar ela no chão ou vai deixar aí? Tá sequinho, tá? Ó, gente, tá seca, seca. Olha o miolo ali já, ó. É. Já mostrou o miolo aqui, ó. Quando tipo ela no chão, né? É. Dá um fogueirão, viu, né? Vai? Dá um fogueirão grande, não vai? Vai. Olha que tem lá. Ei, Patrícia. Tá ali na casa de ela. Tá ali na casa de Adriana. Tá ali, Patrícia. Já vem? Olha, tá mais a Alessandra ali. E ela tá ali, né? Os dois Geraldo. E os dois Heraldo. Vem da roça e Heraldo. Irmã de tia Ana, tia Desci. E aí? Pegou no muciço, não foi? Pegou. Olha. Agora é com você. Isso aí é bom, né? O Marcelinho? Sim, aquele também. É. Isso aí você não corta, viu? Ah, não é bom no machado. Aí. Isso, vai rolar isso não? Comer? Aí. Pronto. Olha, pessoal, a carradinha aí. Da carroça. Será que eu posso, rapaz? Pode ser novo, né? Rapaz, tem até aqui atrás. Descida. Vai, bicanha? Eita. Né?
Se essa carroça daí dá uma fogueira, já tem mais lá embaixo que eu levei, deixando um pouquinho lá pra baixo. Aqui batendo no meu joelho. Ficou curto aí, não foi? Certinho embaixo. 7 horazinha. Eu vou dar uma passada. Quer que cobra cancela ou vai jogar a lenha aí pro fim do arame? Vai descer pra baixo? Abre lá. Abre ali. Quer que leva mesmo? Aí vai aqui a cancela aqui, Patrícia. Vou nada, vai que eu desço direto. Não vou não, perdição. Passa logo. Vem pra cá. Vai bem, né, pai? Pessoal, a gente tá fazendo aqui uma carradinha na moto. Já fizemos ali. Vamos bem andando na carroça. A gente tá aqui amarrando. Ele vai na Aqui, ó. ponta. Aí aqui já puxa. E Picanha vem chegando aqui marcando a presença dele. Aí é desconfiado, né, Picanha? Aqui é pouquinho pra eu baixei pra aqui de novo. Não quer não dá certo. Não, não, precisa não. Ó, gente, Aí levanta, né? vou com a carroça. Os negócios vão ficar aqui, é? Eu vou levar a Marcelinha. Bora lá, pessoal, vamos andando aqui. Que chapeuzinho é esse, né? É da firma. Uhum. Patrícia vai na CRE e papai vai na Pop. Bora lá. Tchau. Segura! Erro! Vai nela, é? Vai puxar, é? Eu consigo. Vem não. Não confiança não, né? Melhor que tu. Porque na ladeira ela fica puxando, né, a carroça. Vai puxar eu. Puxar eu? Rapaz, se garante. Ah, vai dar, desliga a moto, vamos amarrar. Bota pro outro moço. Soltar a embreagem. Vai cair a habilidade? Fez, tá subindo. Quero ver se ela tá subindo. Tô desistindo. Oxe, vai, suba, pai. Suba. Vai voltar pra trás, você pula dela. Vai jogar no chão. Não, vou pular não. É. Deixa eu pular. Ou se você aguentar aí,
Pode subir correndo, que eu subo correndo atrás. Não é que eu tô puxando, eu tô só correndo. É? É, Botamos logo uma fuga. já tomei. Já pode ir? Já. Não, fuga da. Ela vai pender, você. Ó. Pode subir mais ligeiro. Foi mesmo? Quando é que tu já vem atrás de nós, mulher? Pessoal, vou tirar aqui o rolo de bananeira pra gente botar embaixo. Olha um bom aqui, ó. Dá da galinha. Olha outro lá em cima. Tá vendo? Tá. Ali, ó. Tem vergonha, né, El? Cortando com a galinha. Mas elas... Tá pegando nada. Pessoal, bora começar a fazer a primeira de São João. É. É isso aí. Tá bom assim, né? E aí, pegar essa história, vem outras ali. Vou pegar as mais gostas logo. Um do lado do outro, né? É, aqui não tirar logo. É. Dá uma boa aqui pra pegar fogo. Ou não? As gostas vai ser embaixo, né? Primeiro. Tem linha com força, não tem? E aí? Qual? Tá aqui? Esse é o único que eu mostro agora, né? Sim, é. Essa daí é fechada. Então tem essa aqui já queimada também. Vou botar já as queimadas primeiro, pra pegar mais fogo melhor. Essa. Hein? Vai lá. Agora eu tô achando essa. Essa tá aqui, minha vez não. Tô achando as linhas pra poder botar um limão assim aqui no começo. Pra fazer o fogo, sabe? Tá gostando de baixo, não vai pra fazer fogo. Aí, esse pedacinho. Tá lá na frente só? Sim. É, pois. Tem que ter umas linhas aqui no começo, sabe? E o meio, ó. E o meio. Tá laxadinha, né? Essa queimadinha preta aí. Tudo pretinha, bota ela. Agora isso aqui vem aqui, né? Ah, gente. Agora tá animado, né, meu?
Tem que emendar o no olho agora. Ah, é daquele. É daquele de. De julho, compre com frete grátis e assine o Shopping VIP para ganhar cupons exclusivos. Na Shopee, compre a mais. Shopee. E aí? Vamos balançar a fogueira? Assim? Sim. Vai, pega aí mais. Olha aí, pessoal, como ficou a fogueira. Essa ficou graúda, viu? Olha o tamanho. Botamos o cabo de aço ali, para não se desmanchar. Eu vou arrumar 2 argalhão. Encaixar um aqui e outro ali. E dar um nó de um pro outro. Para atacar lá. Para quando ela estiver queimando, se desmanchando, ela não arriar. Né, véi? Lá tem vergalhão? Tem, né? Quer buscar lá? Vou lá pegar. Ela ficou grande, viu? Ainda ficou um pau ali, ó. É que dali quando eu abaixar mais, nós vamos de cima. É. Os carros finalizar aqui. É. É só pra mexer. Vai na moto. Quando depois tu cobre ela, você passa aquele joelho pra lá, né? E aí? Eu liguei o somzinho ali, pessoal, pra poder fazer a fogueira. E as galinhazinhas no pé, ó. Bora lá. Buscar o café pra um lado de outro. Bora. Aí cada um tem.